It's only water, it's either sink or swim. Can't hold back your light and expect to win. Gotta go harder, oh, you've gotta learn. Don't suppress your fire, baby, let it burn. Be who you are. Nobody can take that away from you. Oh, straight from the heart. No playing games. You gotta be true, true, true. Olá, eu sou a Filipa Nascimento e estou aqui hoje na sessão para a Caras Moda. Foi um dia muito bem passado, a equipa foi fantástica, foi muito fácil de fotografar. Temos assim um estilo muito anos 80, com muitas cores, os looks são bastante divertidos. Gosto muito desta espécie de gabardine. Espero que gostem. Beijinhos. Cause you got time to figure it out.